Aquele lampejo tá devorando o Gnu. Vamos acabar com isso. Você assustou ele. Ele vai entrar de volta na fonte. Não. Ele tava com medo. E sofrendo. Não mais. É. Ainda bem que ele teve um alívio no fim. É bom dar uma olhada pra ver se tem mais algum lampejo solto por aí. Aquele ídolo. Você quer ajuda? Tá, se você tem certeza. Olha, os lampejos estão presos na fonte. Deve ter alguma coisa segurando eles lá, né? Outro lampejo com fome. Pobre gazela. Como? De nada. Ele era legal. O que será que tá prendendo os lampejos? Aí, olha, uma placa de metal com runas acesas. Isso acontece quando a gente devolve todos os lampejos pras fontes? Verdade! Ele deve ter sumido! Vamos acabar com ele, vai! Batalha com o Brilhão! As fontes! Rápido! A gente deu um jeito nos lampejos. Mas não entendi como escaparam e formaram aquela coisa. Correntes não são eternas. Quem está preso uma hora se liberta, de uma forma ou de outra. Falou tudo, irmão.